Fome bomba! Aí, mãe, agora você entendeu a bomba que tava na minha camisa, mãe? Olha aqui, você quer morrer, pai? Traçar minha rota de fuga. Ai! Vai colocar o Todd por cima não, velho? Será que cabe? Fazer a rosca. Boa, hein? Ah, dá pra jogar até ali por cima. Tá. Nossa! O pau já acabou. Ai, que graça. Todo ensaio pra quase nada. Pois é, tipo isso. Acho que já acabou tudo. Tá Tanta produção para você levar ele nada. Mas aí vocês conseguiram explodir isso aqui, ó. A bombinha não estourou, não?